Fala, rapaziada, começando mais um vídeo pra vocês, cara. Estamos aqui em Xerém, evento privado, rapaziada. Galera toda lá atrás, lá, ó. Aí, soltando só pipa grande. Tem a rapaziada daqui contra a rapaziada de lá, ó, lá do outro canto. Rapaziada, o dia tá perfeito, o vento tá perfeito. Vou estar gravando os gelos aí pra vocês daqui da frente, porque ali atrás os amigos estão chutando música, enfim. Tá gravando bem daqui da frente pra vocês o X da rapaziada, só pipa grande, rapaziada. Tá muito top o evento. Só que eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. Olha lá, a parte da frente, rapaziada. Mano, pra chipar tem que subir aquele morro lá, ó. Lá pra cima pra conseguir pegar pipa, mano. Pra vocês terem ideia, vou tentar mostrar aqui pra vocês, ó. A preta vindo. Cadê? Deixa eu ver se tem algum X aqui. É por enquanto não, rapaziada. Olha lá, tem a galera da chipa lá, ó. Tem a pipa lá na chipa. Tá parando, né? O que der pra parar. Porque agora o vento ficou forte aí. Filmar aí mais ou menos as pipas aí pra vocês, ó. Tem uma branca aqui, ó. Faixa, né? Metade branca, metade preta. Deixa eu ver mais aqui, ó. Muita pipa nota, rapaziada, ó. Descendo aí, ó. O chão descendo. Tem mais aqui, ó. Aí tem essa. Aí descendo também. Tem ali, ó. Cadê aqui, ó? Essa aqui de cima. Deixa eu ver. Tem mais alguma aqui. E essa aqui também aí, ó. Maneirinha, mano. Lindo esse recorte, velho. Lindo demais. Aqui tá subindo, ó. Linda também subindo, rapaziada. E agora o próximo cruza. Acredito que vai ser magrinho que vai puxar aí, ó. Vamos ver qual vai ser. Pode do magrinho é 66 ali, ó. Só daí, rapaziada. Vou gravar direto aqui, mano. Vou tentar não fazer muito corte nesse vídeo. Aí, ó. Contra amigo ali, ó. Aí. Menorzinho da chipa. E atrás, rapaziada, ali, ó. Geral vendo aqui. Esse lado aqui, geral vendo também aí, ó. Vamos que vamos, rapaziada. Vamos ver, o pai do Magno tá lá atrás, ó. Das construções lá, ó. Cortou a biola aí, vale, rapaziada, ó. Acabou de voar, cheio de linha, mano. A biola dela brilhando. Olha lá, lotada, velho. Esse cara é parente pra fazer conclusão, né, mano? Faz nem. Rapaziada, Brenda aí, ó. E esse amigo lá de trás, eu acho que é aquele ali. A dele é preta aí, rapaziada, no centro da tela. E esse amigo tá virando. O ângulo vai estar horrível pra tu correr, filhão. Vai gravar aí, vai pegar bem perto o laço, rapaziada, ó. Aqui, ó. Ó, xizão. Cortou. Aí. Não deu pra pegar muito bem na tela aí, mas, olha lá. Vambora. Pô, essa tava linda, mano. Moldura, mano. Brilhante. Tá muito envergada, né? Vai embora, cheio de linha. Olha lá. A xepa. O maluco da xepa, mano. Agora eu fui ver lá. O cara descendo, correndo. Olha lá, o desespero. O desespero, rapaziada. Vamos ver. Pegou sozinho. Quase que ele vai. Quase que ele vai. Pegou. Olha lá, inventou a linha. Lação, rapaziada, aí, ó. Cruzão, ó. Quem cortou? Acho que foi o Matheus. Aí. É, rapaziada. Matheus correu, ó. Dele voado aí. Um rabiolão, mano. Olha lá. Ó, rabiolão. Cadê? Aí o mago da chipa lá, ó. Em cima do bom, só esperando. Aí. Agarrou no fio, mano. Azar dos caras, velho. Sendo que aquele cara lá da chipa também deve aparar, ó. Aí, agarrou na torre, mano. Rapaziada, como a gente vai puxar aí, ó. De Petrópolis. Vê esse amigo lá na frente. Tá indo pra frente lá, se eu não me engano. Vamos ver como é que vai ser esse laço aí, ó. Vamos ser a laranja aqui, ó, abrindo o laço. Meu amigo, cadê? Aqui em cima. Vou tirar o zoom agora pra tentar pegar esse laço aí. Agora acho que rola, hein. Agora, Gomes, vem! Gomes cortou, praga! Cortou! Aí, ó. É, rapaziada, o Gomes aí, ó. Pode ele aí. Vem, Gomes! Vem. Pode vir, Gomes! Corre, cara! Corre! Corre!
Chama a máquina! Aí a máquina, quase morrendo, tá quase morrendo, rapaziada. Tá quase, não sai puxar, tá quase morrendo, mas cortou duas já, ó. Cortou duas. Tá quase morrendo, deixa eu laçar agora, deixa eu laçar, Gomes. Não, sai fora, deixa eu laçar. Puxa! Levou nada. Levou, mas... a máquina. Deixa ele aqui. Cadê ele? Onde ele tá? Você não vai voar não, porque tem que cortar mais um. Não vai pegar não. Vai ter o cu. Vai, pô. Ih, já. Bora, pai. Já levou. Pra baixo. Bora. Foi. Cadê o pai? Ih, já. Bora, pai. Pra baixo. Foi. Rapaziada, Matheus aí de Petrópolis. Peço Matheus aí de Cabetal. Não, aí é polêmica. Aí é polêmica. Sacanagem. Vira a tapipa, cara, que ele falou que já voou, cara. A real é essa. Rapaziada, laranja ainda. Aí embaixo aí. Matheus, tá vindo, hein? Matheus, aí ó. Matheus por cima, tá de PB tá descendo. Pô, esse cruzo vai. Vai embora, vai! Bora, filho! Vocês dois! Bora, mata! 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 Bora! Mata! Bora! Bora! Ué, Matheus, tu tá de sacanagem! Matheus também tá cortando. Olha lá, a câmera ficou lá. Caralho, Matheus! Ah, correu uma maratona pra voar. Aí, cadê ele? Cadê ele? Matheus só tem um, cara. Mas quem é Matheus Petrópolis? Agora vai o Gomes. Vou... Sacanagem, cara. Oi, eu tô, ô, Márcio, acho que gosta, velho. Puxa, mano. Eles correram praticamente a mesma coisa, filho. Mas o Matheus puxa mais mesmo. Não tem jeito, não. Aí, rapaziada, vai seguir aí, ó. Oi, vende uma pipa, hein? Aí, vendo, botando alta rosa. Ô, Matheus, o Gomes tá aqui, ó. Rapaziada, ó. Caralho, tá caçando aí. Pipa. Tá o Gomes. Pipa. Só assim, rapaziada, rabioludo, ó. Aí, rapaziada, ó. Essa daí tava linda no alto, mano. Porra, na moral. Lindona mesmo. Essa daí, pra mim, valeu a pena parar, filho. Aí, ó. Tirou uma da minha. E o medo mó de pipom, sair mano. Do aparo? Cara. Imagina. Porra. Tu tava com essa rosa aí no alto, né? Rosa. Aí, rapaziada. Tamo a encerrar o alto. Já tá no finalzinho do dia já. Gravar um pouquinho do evento aí pra vocês, ó. Aí, já tá aqui. O Gomes já tá querendo ir amanhã também, ó. Ó. Vamos, Matheus. Pega o mochinho. Mochinho vai rapar, hein, Matheus. Só tu e ele agora, filho. Aí, ó, Matheus com a rosinha aí, ó, contra a pipa. Aí, Matheus aí, ó, Gomes, Márcio, Vitão aí, ó, tá com a gente também. Como é que tá o evento, rapaziada? Filmar o evento aí pra vocês, ó. Aí, ó. Sábado, rapaziada. Ó. Bastante pipa. Bastante pipa mesmo aí, ó. Só tem muita pipa, rapaziada. Meu irmão, como é que tá? Aí. De fita, aí. Enfim, rapaziada. Tá laçando contra a rapaziada de lá, ó. Aí, ó. Gente pra caramba ali no canto. Olha o Márcio aí. Brincadeira tá maneira, mano. Tá maneira, velho. Aí, PQD filmar dele aí, rapaziada. Ó. É a xepa, filho. Cuidado com a xepa. Vambora que tá a gravação que tá pegando perfeito, mano. Agora tem que cortar. Bora, vovô! Esse cara aí, rapaziada, só vem na mão. Fica vendo, ó. Só no coco, filho, ó. Ó. Olha lá, Matheus afundado, ele vai vir aqui, ó. Olha lá, olha lá. Pega o cabeço dele, dane-se. Olha lá. Olha lá. Só laça vindo na mão, mano. Esse cara, velho. Só quer vir na mão, velho maluco. Brincadeiras à parte, rapaziada, ó. Ah, já bateu. O cara da xepa cortou ele, mano. Aí, então jogando pro alto é a mochinha. O outro vovô contando vitória. Aí, vamos jogando também, ó. Perequinho. Vamos que vamos, rapaziada. Tô gravando do celular, mano. Pra poder pegar uma qualidade melhor aqui pra vocês, mano. Como já tá escurecendo, o celular fica melhor. Aí, ó. Vamos ver o próximo cruzo. Vai, pega, xepa, pega.
Vai, pega ele então, vou gravar aqui, vou gravar. Ah, rapaziada, a tropa da Chifa aí, ó. Como é que estão aqui no mato aqui, ó. Aí pra dentro aí, ó. Ai. Ele não vai laçar ele não, rapaziada. Ele vai laçar com o vovôzinho lá, ó. Com o azulzinho. Ele vai vir aqui na cabeça. Gomes, olha, Matheus, o laço, olha o laço, olha o laço do Gomes. O cara vai vir na cabeça, cara. Ô Gomes, tu vai deixar a medilhinha, ele tá de murcha, mano. O cara vai vir aqui, ó. Ó. Cortou, pô. Lógico que vai cortar, pô. Aqui. Falei, sabia. Sabia que ia cortar, pô. Sabia. Deixou vir aqui na mão, mano. Aê, até que enfim o vovô chegou agora, hein? Matheus vai pegar ele agora. Agora Matheus. Olha lá, ó, vovô. Eita, pô. Ele tá rindo, tá rindo, tá rindo, tá rindo. Olha lá, ó, de verde, ó. Bora, bora, bora. Pega ele. Ele que tava com essa luzinha aí, rapaziada. Cortou o Matheus. O Matheus tá com flechinha aí, ó. Não, o moleque vai querer laçar contigo, cara. É cabresto, ele é cabresto. Sabe que tem que ter um espacinho, mano. Senão não dá, não. Já tem que encurtar dando aquela largada. Senão já era. Meio de linha, vovô. Vambora. E não, hein? Por baixo dele tá... Ô, Matheus. Por baixo dele tá serrando, hein, cara. A dele tá vindo pra mão, hein. Tá filmando, hein, coroa? Meio bora, o coroa, tá filmando aqui, ó. Corta ele. Corta ele, coroa. Bora que tá filmando, cara. E o cara vindo na tua mão, PQD. Pô, Vitão arrebentou ele, ó. Para pra dele. Aí o moleque vai tentar parar, corta ele também. Caraca, Vitão. Que poder é esse? Cortou, aí, o Matheus cortou, ó. Vai parar não, chefeiro. Vai parar não, chefeiro. Ele vai pegar ali do outro lado, cara. É, os moleques estão com pipa, filho. A chipa tá forte, mais uma deles aí do mesmo lugar, ó. A raia. Então tá com o papagaizinho. Aí, ó. Tem nada, filho. Ele voltou, ó. Ele vai vir aqui, cara. É certo. Vem, coroa! Aí, ó, vem! A dele em cima aí, ó. Tem que ter coragem, vovô. Caraca, Vitão voou, hein? Vitão voou, hein? Tu foi parceira do cara, viado. Levanta a pipa, vovô! Só laça assim, mano. Pelo amor de Deus, que o cara não dá um tosa decente, cara. Aí, rapaziada. Ó, que tinha subindo maneirinha. Veio da xepa também. Essa aí, uma mais acima aqui, laranjona. Aí, maneira. Bora, vovô! Bora, vovô, tu tá sem coragem! A bateria tá acabando aqui, 15%, vambora! 3% da bateria, cara, vambora! Pô, ele tá filmando, parece que é campeonato. 10 horas pra cruzar, cara. Olha lá, tá maluco, filho. Aí, olha lá, entrou na xepa, tá vendo aí? Tá maluco, olha lá, entrou na linha do amigo dele. Aí a xepa passou ele, olha lá. Passou, amigo passou a outra, ó, amigo dele lá, ó, boiando. Que é? Pô, tu não tem coragem não, Gomes. Tu não tem coragem, Gomes. Olha que o Gomes. A pipa do Gomes toda de lado. Cortou um. Ele largou a linha toda, cara. Vai cortar o Gomes ainda, eu acho. Cortou no nylon puro. Bota mais cerol, vovô. Bota lá, lá, Matheus. Reclamando, Matheus. Falou que pegou no puro dele. Falou que pegou no puro dele. Falou que pegou no puro dele, olha lá. Ah, bota cerol, cara. É, rapaziada, a mochila vindo aqui de chavadinha, ó. O Vitão não tá vendo. Finge que não tá vendo, Vitão. Finge que não tá vendo. Ai, já bateu. Bateu rápido, mano. Aí, voou. Matheus vai vingar ele agora. Aí, ó. Subindo aí a flecha. Ah, aquela pipa lá, aquele murchão lá, filho. Hã? Gomes subindo na rádio, celular. Só bateu, filho, aqui. Só bateu. Bora, bora, Matheus. Matheus no centro da tela aí, ó. Ó, o murchão tá lá do outro lado pra cortar verde, mano. Rapaziada, verde puxando.
Eu não vi esse, cara. Vai nada, ele vai tomar cabrecha. Agora ele toma cabrecha. Que isso, mano. O cara solta bem, aquele cara ali. Deixa eu ver. É o maluco que eu cortei. Vai, vovô! Maluco! Peguei de lance aqui, eu acho. Cortou. Traz, traz. Traz pra zoar, traz pra zoar. Ah, para. Vai parar só pra zoar o cara. A xepa pegando ele. Parou. Não, tem que zoar, cara. Vai lá devolver só pra zoar ele. Vai, vovô, pega aqui. Pega isso em cima aí, Matheus. Aí, vindo lá embaixo. Espera, Matheus. Pega ele. Ele tá dando largada. A pá dele é meio dura, tá ligado? Ele largou no Vitão e cortou, mano. Joga um pouquinho mais meio de linha pra ter mais espaço pra correr, cara. Caraca, que tosão, olha, mano. Salgado, que tosão, rapaziada, ó. Virou. Pipa tava ruim. Cortou o Matheus aí, ó. Tu é fraco, rapá! Cortou, tu é fraco, cortou. A tropa de MSS, em cima da hora. Em cima da hora, rapaziada. Aí, ó. O homem cortou, mano. Peguei muito mal o laço. Tá valendo. Aí, ó. O homem tá com a lapizinha aí. Bora. Pega. Ah, vai. Pega. Liado. Só... Ah, não deu tempo. Ele saiu fora, mano. Ele vai vir aqui na cabeça, hein, cara. Igual fez com o Matheus, hein. Tem cerol pra isso não, vovô. Vamos cortar ele, então. Sai. Cortaram ele já, ó. Cortaram o Vitão também. Caraca, ele cortou a xepa, mano. Tá filmando? Entra aí agora. Quero ver a Rosinha aqui, ó. Ah, não tem vento. Não tem vento pra todo mundo, filho. Vambora, cara. Vambora, entra logo, cara. Mano, acerta a envergação dele. Duvido que eu erro. Aí, rapaziada. O cara chepando. Parou uma aqui, ó. Aí. Boleiro. E agora o Matheus rapou, mano. Tu não puxa nada. Tu não vai, pega a tua pipa, corre atrás da tua pipa, cara. Corre atrás da sua pipa, cara. Você veio aqui também, cara, ué? É igual pros dois, cara. Tu rapou aqui também. Tu rapou aqui, velho. Tu rapou aqui, cara. Vou rapar o seu velho. Tomou ele rapadão, filho. Quer pegar o moleque? O moleque tá dali, ó. Falando na mão do cara, ó. Já era, velhinho. Pode puxar. Pode olhar pra poder onde tá, mano. Ó. Seu velho maluco! Qual é, cara? Ele foi lá pra trás, porque é só lá que dá pra rapar o cara, filho. Quando ele... Coitado, cara. Tu sabe que ele vai rapar, né, filho? Aí, ó. Pega, Vitão. Tu tá mais perto, cara. Esse moleque aí, ele é bração. Toma, vovô! Tu não puxa nada. Pega de cima, Vitão. Aí, ó. Ele cerrou muito, mano. Não deu pra pegar, não. Eu ouvi. Se a viola tivesse inteira, mano. Será que ela vem de lá, vira? Vira nada. Não vira lá. Ele tá de onde? Vai virar. Tozão que vai dar, filho. Se ele virar aqui, vai dar tozão. Ele vai virar, mas ele corre, Matheus. Não curtou nada, filho. Cruzão. Virou mesmo, meu irmão. Bora pro PT. Nem grudou. O cara botou serrando também, ó. Então é isso aí, rapaziada. Terminando o vídeo aí, ó. Deixa lá que vai dar aquela moral, como sempre. Esse vídeo foi uma união de dois vídeos, né? Teve a parte de manhã, foi pro chão onde eu estava. Depois eu vim aqui pra Serra Alta. É isso aí, rapaziada. Tamo junto. Se inscreve no canal se você não é inscrito ainda. E até o próximo vídeo.